Galera, beleza? Aqui quem fala é o Renato e seja bem-vindo para mais um vídeo. Galera, o que a gente faz aqui no canal? A gente analisa os canais que você aí coloca aqui nos comentários. Então não se esqueça de deixar aqui no comentário qual é o canal que você é fã, o canal que você gosta ou o youtuber que você gosta, beleza? Porque isso ajuda tanto o nosso canal a fazer conteúdo, quanto ao seu youtuber preferido também a ser cada vez mais divulgado, que quanto mais se fala dele no YouTube, mais ele cresce. Bacana? Então, o que acontece? Hoje a gente vai analisar o canal da Paloma Soares. É isso aí. É um canal imenso, tem mais de 1 milhão de seguidores. Muita gente pediu ele aqui, então a gente chegou o grande dia dele. Chegou o grande dia dele e hoje a gente vai analisar o canal dela, beleza? Lembrando vocês aí, sempre deixe seu like, se inscreva no canal, ative os sininhos, compartilhe esse vídeo para mais gente, para a gente poder crescer também o nosso canal e não esqueça do comentário, que é muito importante. Bacana? Então, sem mais delongas, sem conversa, sem frescura, sem vinheta, porque eu odeio vinheta, vamos direto aqui para o vídeo e agora a gente vai aqui para o computador. Bora! Paloma Soares. A Paloma Soares tem 1,09 milhões de inscritos e 2,4 mil vídeos. Os vídeos dela mais vistos aqui tem 4,4 milhões de visualizações, que foi postada há 8 anos o primeiro. O segundo tem 2 milhões de visualizações e foi postado há 6 anos. O terceiro tem 2 milhões de visualizações e foi postado há 5 anos. E o quarto tem 1,8 milhões de visualizações e foi postado há 6 anos. Mas vamos aqui, ó, o que importa é que são os números. Paloma Soares tem 2.474 vídeos, para ser mais exato, e 1,09 milhões de visualizações. 165 milhões de visualizações, desculpa. 1.09 mil inscritos, tá? 1.09 mil inscritos, 165 milhões de visualizações, canal Brasil, canal BR, o tipo de canal é como, e esse canal foi feito em 2000, bacana, show de bola, é um canal muito grande, hein? Mais de 1 milhão, aí aqui ó, não mostra quantos inscritos ela ganhou nos últimos 30 dias, mas aqui mostra mais ou menos ó, que ela ganha dia a dia, tanto de inscritos quanto em dinheiro. Legal aqui. Vamos subir e agora vamos aqui para cima. Vamos ver aqui. Ela ganha uma média, já chegou a ganhar, de 146 dólares e já bateu a média de 2,3 mil dólares. Legal, um bom dinheiro. As visualizações dela aqui, ó, 179, 230. Aí teve uma queda muito brusca aqui de mais de 1 milhão e 900 mil. Geralmente, quando tem essa queda, galera, o que acontece? É vídeo apagado. Quando o canal apaga o vídeo dessa queda brusca, né? Do dela que foi bem grande, foi quase 2 milhões de visualizações. A gente vai olhando aqui, ó, 200, 120, 200, 120. Uma média aí que não passa dos 300, ó. Né? Mas agora parece que está crescendo, porque aqui, ó, se você olhar aqui, ó, nos últimos 30 dias, vamos dar uma olhadinha aqui nos últimos 30 dias, ó. Nesse azulzinho aqui, ela teve 582 mil, ó. Nesse azulzinho aqui, ó. 532.165 visualizações. Então quer dizer que o canal dela está começando a crescer de novo. Que estava numa média de 200, 300 mil, né? Então começou a crescer de novo. Então o que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse valor, vai jogar na calculadora para começar a fazer as nossas contas. 582.165. Vamos lá. 582.165. Bacana. O que a gente vai fazer agora? Eu vou te explicar como é que faz para o YouTube ganhar dinheiro e pagar o criador de conteúdo. O YouTube faz assim, ele pega e faz pacotinhos de 1.000 visualizações e vende para o anunciante. O anunciante quer anunciar, por isso que toda vez que você assiste algum vídeo que não é no YouTube Premium, não é pago, tem anúncio no começo, no meio e no fim do vídeo. Por quê? É a forma do YouTube fazer dinheiro, ganhar dinheiro. Então ele vende para o anunciante aquele espacinho ali em 1.000 visualizações. Depois ele pega esse dinheiro e divide entre 45% fica para ele e 55% fica para o criador de conteúdo. E também é pago em 1.000 visualizações, que é chamado de RPM, que é a receita por 1.000. E é o que a gente vai fazer exatamente aqui, que vai ser dividir por 1.000. Vamos dividir esse valor por 1.000. Aqui, deu 582, certo? Vou arredondar aqui para ficar mais fácil. 582, legal, 582, e agora o que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse valor e vai multiplicar pelo RPM, como a gente disse.
Então, galera, o que a gente vai fazer aqui agora? O RPM funciona assim, ó. Geralmente esses canais eles pegam de 80 centavos de dólar a 1 dólar e 20, beleza? Canais grandes igual ao Dell. O que a gente vai fazer aqui? A gente vai deixar em 1 dólar, que é para não ficar nem no mínimo e nem no máximo, tá? Não vamos multiplicar por 1 dólar, porque não tem sentido. A gente vai pular essa etapa e vai ver quanto está o dólar hoje. Ó, hoje o dólar está 5,9. Então a gente faz isso aqui, ó. A gente multiplica por 5,09. Legal. Aí deu quanto? 2.962. Renato, mas esse é o valor final que a Paloma ganha? Infelizmente não. Por quê? Porque tem os impostos, né? Geralmente, quando sai dos Estados Unidos, geralmente não, toda vez que sai dos Estados Unidos, já vem cobrado imposto lá dos Estados Unidos. Quando chega no Brasil ou em qualquer outro país, também não é diferente. Tem um imposto nos Estados Unidos e tem um imposto do país que vai receber esse dinheiro. E aqui no Brasil, juntando os dois impostos de lá e de cá, dá mais ou menos 35% de imposto. E é o que a gente vai fazer aqui agora. Menos 35% do imposto. Deu R$ 1.925. Para um canal igual ao dela, é pouco, né? Um canal de mais de 1 milhão de inscritos ganhar praticamente R$ 2.000 é pouco, né? Mas assim, a gente tem que olhar o canal dela como um todo. O canal dela vinha com poucas visualizações, não sei o porquê, se era ela colocava pouco vídeo, né? Ou não estava postando vídeo, a gente não sabe disso. Depois teve aquela queda bem brusca de quase 2 milhões de inscritos ou de visualizações. Então tudo isso daí muda, né? Atrapalha o canal a crescer. Porém, esse valor é pouco. Não sabemos 100% se é esse valor, eu não sei. Só quem sabe é ela ou quem administra o canal dela. A gente sempre deixa isso claro aqui. Por quê? Porque só quem sabe é o dono do canal, porque varia RPM, varia dólar, varia várias coisas. Tá? Esse daqui é um compiladinho aqui do que ela pode ganhar, né? É uma análise ali. É uma sugestão de bases de quanto ela ganha por visualização, tá bom? Mas 100% de certeza, quem sabe é só ela ou o canal dela. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês deixem aí no comentário quem vocês querem ver aqui, para a gente poder fazer a análise. E até o próximo vídeo. Tchau!